Mas só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai pingando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente ela vem batendo. Ela vem quicando. Ela vem tremendo. A partir desse momento, tá caindo puro. E a partir desse momento, tá caindo puro.